Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindos aqui no canal. E olha só, nesse vídeo eu vou mostrar para você o que que os seus concorrentes andam fazendo aí. Vamos lá. Chegando agora aqui no canal, só vou te convidar aqui a se inscrever. Clica aqui embaixo do botãozinho de se inscrever. Clica aí, se inscreva e não esquece de ativar as notificações, tá? Bom, vamos lá. Vou mostrar para você um site muito, mas muito legal que você consegue ver, visualizar aí simplesmente colocando os dados ali, um dado só, né? Você consegue descobrir o que os seus concorrentes estão fazendo, o que estão divulgando, o que está acontecendo com aquele produto, ou até mesmo fazer pesquisas de produtos. Ou seja, vamos lá na prática mostrar o que é esse site, o que ele faz. Vamos lá. Muito bem, olha só pessoal, já estou aqui na ferramenta, você vai procurar aqui por socialsearch.com, essa é a ferramenta, um pesquisador social, provavelmente vai estar em inglês, você simplesmente clica aqui em cima para traduzir para português, ou o botão direito traduzir para português, tá? Clicou, deixou em português, você vê aqui que tem as menções, você pode pesquisar por nome do usuário, você pode colocar um usuário, o nome de um usuário que você queira fazer uma pesquisa, tudo sobre o que ele está publicando, tudo sobre o que ele está fazendo, as tendências para acompanhar também. E a menção, por exemplo, se eu colocar aqui agora aqui uma hashtag ferramentas do WhatsApp. Deixa eu colocar junto. E vamos colocar aqui, dar um enter. E olha só o que acontece. É só como um exemplo para vocês entenderem aqui. Ele já está aqui pesquisando em tempo real 11 fontes. Então ele vai pesquisar. E aqui a gente consegue então marcar alerta de e-mail, monitoramento para ficar monitorando tudo sobre esse assunto que a gente está pesquisando. Aqui ele está pedindo para nós selecionarmos o idioma. Então vamos colocar aqui o que tem que ter, né? Vamos diminuir o tamanho da tela. Aqui ó, português Brasil, tá? Então agora a gente aumenta aqui. Não sei porque no meu teve que fazer isso. Português Brasil. Ok. Tá, deixa eu fazer uma nova pesquisa aqui, pessoal. Olha só, vou colocar aqui hashtag iPhone mesmo, como estava lá, só para demonstrar para vocês. Vamos lá. Muito bem, já saiu aqui a pesquisa, tá? Então aqui, ó, claro, agora poderíamos colocar em português, eu acho que às vezes é melhor colocar no inglês. Então tem tudo aqui, ó, sobre as pesquisas que ele buscou, ó, para onde os feeds tal personalizado foram movidos no iOS, baixa tal, iOS, iPhone e tal, aqui tá falando, são tudo posts falando sobre o iOS, tá? O iPhone, sobre o que foi que a gente fez a pesquisa. Então se a gente colocasse aqui, você podia estar colocando aqui ferramentas, você vai fazer as pesquisas que você desejar, baseado, né, no que você deseja. Por exemplo, se eu colocar aqui, ó, vamos voltar, tendências, Ferrari, por exemplo, vou colocar aqui marketing digital, qual que são as tendências do marketing digital, vamos ver. Aqui está as tendências, então, né, que ele vai mostrando as tendências, ó, e você pode mesclar pelas redes sociais que você deseja saber aqui, quais que são aqui os posts que você quer, né, tá dando uma olhada, saber sobre mais sobre. Então uma ferramenta bem legal aqui, tá, que vai tá te ajudando aí para que você faça aí suas pesquisas. Você pode clicar novamente aqui, ele volta aqui na parte inicial. Você pesquisa por usuários, tendências então e menções. Aí você faz as suas pesquisas para saber quais são os posts e o que os seus concorrentes, as pessoas, tendências ou as pessoas estão mencionando algum tipo de assunto que estão publicando nas redes sociais. Muito bem, espero que você tenha entendido aí, pessoal. Agora você pode conseguir acompanhar tudo que as pessoas aí ao seu redor publicam, o que eles estão colocando nas redes sociais, mencionando tal, tá, pelo nome, pelo interesse, pelo tudo que foi mostrado aí para você, tá? Site gratuito, então o link vai estar ali, né? Você também viu o nome do site, pode estar acessando aí facilmente para você conseguir
e começar a fazer as pesquisas agora. Do lado aqui eu vou deixar algumas indicações, algumas ferramentas, alguns outros vídeos que você pode continuar assistindo aí, tá ok? Grande abraço, até o próximo vídeo.